Olha, o que é que a gente veio pegar só, seu Pidion? Disseram que era só água. Aí vamos no mercado só buscar água. Já tô aqui cansado de puxar esse carrinho para ir para casa. Só água, viu? Só água. Pode levar, mãe? Pode. Vamos levar só água. Somente água, viu? Você vai comer? Você vai dar conta? É gostoso. Aí é balduco, né? Biscoito balduco. É. Oi, Neuza, Betânia. Vamos olhar as coisas de Natal, seu Pidio. Vamos. Vamos. Eu vou mostrar pra senhora. Tem um monte de gente aqui. Vou mostrar pra senhora os presentes. Neuza, Maria Lúcia. Maria Lúcia, olha, Deus abençoe vocês, viu? Bem muito, viu? Betânia. Betânia. Hoje a gente tava provando as fantasias que a gente encontrou. Vai sair o vídeo. A gente encontrou muita coisa. Vem, Aninha. Cadê Dona Cida? Ah. Mas ela desenrola no inglês. É. Sozinha. É. Cadê ela? Olha, gente, as delícias aqui, ó. Chocolate. Será que ela se escondeu? Cadê, dona? Cadê a Aninha, dona? Olha ela lá. Cida, vem pra cá, Cida. Não me deixa nervoso, não, pelo amor de Deus. Diz que não deixa ele nervoso, não. Deixa nervoso, eu tenho que cuidar de você. Chega pra cá, chega. Você é minha velhinha abençoada. É, sim, é meu xodó. É. Ó, aqui tá as coisas de Natal. Olha aqui que gracinha, olha, gente. Pra colocar na entrada da casa, ó. Essas placas de madeira. Aqui tem sainha, ó. Que bonitinho. Olha aqui esses bichinhos aqui, ó. Que lindo. Não é, Karine? Ele é uma figura mesmo. Olha aí a folia, ó. Sozinho? Hã? Passar só? Vamos. Vamos olhar aqui esse negócio de Natal. E pegar o bolo que o senhor gosta. Aquele bolo. É aqui, é. Oh, vamos. Olha, é ali. Não, ela é do lado de lá mesmo que tinha as coisas de Natal. Daqui não dá pra ver bem, ó. Olha aí, que gracinha, ó. Minha carteira tá aí, né? Tá. Mãe, olha, eu vou ir pro cantinho. Eu vou chamar. Olha. Deixa eu pegar o... Dona Cida, pegar o bolo, né, Dona Cida? Lá. É. Vai ser assim, olha. Quando eles voltar, eu vou fazer assim. Pode vir, aí eu vou atender o que eu vou fazer. Você vai ser a funcionária do BJ's. É. Deixa eu ir lá ver se eles encontram. Olha aí, tá? Deixa eu ir lá ver eles. Olha, a Neide falou que adora bolo. Também gosto muito, mas parece que hoje não vai ter. Tem, Dona Cida? Não. Ele tinha a massa branca, né? Esse aí é de banana. É. E esse é de blueberry. Blueberry é ruim, gosto não. Esse aqui não é muito bom, não. Tem essas baratinhas aí pretas, sabe? É, aquela frutinha roxa. É, é barata, né, seu filho? Ai, meu Deus, que dó. Da última vez também que eu vim aqui com o Betinho, também não tinha, não. Lembra que eu falei que eu não achei? Nem aquele biscoitinho. Esse aqui, ó. Deixa eu ver se é o que eu compro. Não, é não. Tem não, bora lá. Eita, não sei, desculpa. Olha lá, folia.
É a funcionária lá. Funcionária do BJ's. Dona Cida, em inglês. Acho que é pra senhora falar inglês, Dona Cida. Quem foi que falou? Elizabeth. Fala aí uma palavra pra Dona Cida falar inglês. Boa tarde, como vocês estão? Tem que passar o cartão primeiro. O meu cartão. Aqui. Segura aí, seu filho vai me pegar meu cartão. As caixas de bombom. Está aí, gente, olha. Agora é a hora que a mulher que trabalha no caixa vai trabalhar ali para passar as compras, viu? Ó. Tá quebrada, Aninha. Meu Deus, meu Deus. Foi que falou aí, Aninha? Não sei o que disse, Kenny. Mas quem fala mais inglês aqui tá, do que você, essa velhinha aqui. É, ó, mais do que essa eu. Aqui fala inglês demais. Quando tá pressionada, fala inglês que não é brincadeira, tá não. Tá perguntando se o Everton é brincalhão como o pai dele, Thalita. Olha, bota pra falar. Vou falar pra você. Ele é mais brincalhão do que eu. Ele é mais engraçado do que eu. Entendeu? Eu até fico surpreso com ele aqui, porque ele tá muito calado. É a família toda, né, Dona Cida? Lembra aquele vídeo, né, que pegaram a gente no lixo? O cara tava fumando. Ele só pegou porque ele tava fumando. Aí vai aquele tipo, bem que diz que fumar é porque é para a saúde e estar morto. Meu pai quase morreu. Entendeu? Então ele é cheio de brincadeira. Por que você não brinca lá com os vídeos, Babi? Eu brinco a ele direto. Eu tô aqui pra isso, calma. Esse não vai. Esse, tá. Tem que pesar. É. Ele é brincalhão, ó. Deixa eu botar assim. É a família toda brincalhona. É. Celpidio, Dona Cida. Celpidio tem mais dois filhos, que é Juninho e Geraldo. Juninho, Geraldinho e Vetinho, né, Celpidio? Isso. Não, todos os três é brincalhão. Os sobrinhos. Tudo. Agora, nós não admitimos brincadeira de mau gosto. É. Brincadeiras com palavrão, brincadeiras de ofensa. Isso. Não, eu não aceito isso de maneira alguma. Nenhum de nós aceitamos isso. Então, se alguém quer brincar, brinque de verdade, né? Com coisas sadias, que isso é bonito, né? Olha, seu Pijo vai falar de novo aí, mas segurando o telefone, que as pessoas não estavam ouvindo bem o seu, porque é muito barulho, pra explicar de vetinho. Meu Deus, o povo tá escutando mais os barulhos do que o velhinho, né? Deixa eu me ver. Vocês estão me escutando agora? Estão, né? Olha, gente. Eu estou falando muito próximo porque eu quero explicar a vocês. O meu filho Betinho é super brincalhão. Mais do que eu. Entendeu? Entenderam? Só que ele parece que está se resguardando com medo de que as pessoas vejam o jeito dele, que ele é brincalhão. E eu acho que eu vim aqui dessa vez e mostrando a ele e as pessoas que nós devemos ser assim, como nós somos mesmo. Ele não pode ficar se escondendo das brincadeiras, né? Ele é super, super brincalhão. E eu vou explicar a vocês, quem não escutou, como ele é brincalhão. Lembra aquele vídeo que ele fez, que a gente fez, que nós fomos pego, né? O rapaz estava na loja e pegou a gente no Fraga, só porque ele foi fumar lá fora. Aí ele pegou a gente. Então, o Vetinho vinha no carro mais eu e Thalita, quando de repente ele disse, olha, por isso que a gente vê que realmente o cigarro é prejudicial a tudo. Prejudica a todos e a todos. E é causa morte. Meu pai quase morria
quando aquele cara saiu para fumar. Entendeu? Então ele é cheio de brincadeira. Cheio de brincadeira. E ele tem que se voltar para as pessoas com brincadeiras. Talvez, meus amigos, porque ele esteja passando por um processo, né? Diz ele que é a idade, quando chega muita conta para pagar, ele diz que aí a gente fica preocupado, mas eu não me preocupo com as contas para pagar. 35 só, né? 35? O pai com 62? 60, já vai botar mais um para mim. Mas para essa mulher que é o veinho mesmo, viu? É, mas pelo menos 61, né, minha filha? Deus, 61. Só vai fazer agora, mas... 61 por enquanto, agora. Quando é que ele vai fazer? Lá para tal dia, não se preocupe, 19, mas vamos fazer, viu? Agora, pense que nós somos assim, essa família assim abençoada. Nós expressamos realmente o que somos. Tá bom? Somos uma família unida, muito bonita. Mas como qualquer outra, se passa por problema. Só que nós passamos pelos problemas, dando glórias a Deus. Tá bom? Olha, gente, deixa eu ver quem está falando aqui. Olha. Carla Marçal, olha. Olha, Carla, Deus abençoe você, viu? Denise Rose. O seu é muito querido. Obrigado, Denise. Olha. Deixa eu ver outra. Maria dos Milagres. Meu Deus, agora estamos nos milagres. Olha, Maria dos Milagres. Você já tá gritando. Muito legal. Só assim a vida fica muito leve. Ô, gente, eu sou assim. Thalita, Maria dos Milagres chegou aqui. Eu tô feliz agora, viu? Eita, benção de Deus. Ele se passou. Cecília Oliveira. Olha, Vilma, manda um beijo pro meu filho Enzo. Um beijão pra você. Eita, meu Deus do céu. Quem será o Enzo? Será meu sobrinho? Meu sobrinho chamado Enzo. Tereza Ferraz. Deus abençoe. Lindo casal. Olha, coisa boa. Obrigado, gente. O seu é muito divertido. Essa aqui foi Rosana. Rosana, um abraço pra você. Deus abençoe. Cícero Oliveira. Isabela Cristina. Oi, oi. Cássia Rosana. Oi, Cássia. Sueli, boa noite, Sueli. Deixa eu ver, Maria Isabel, Ieri. Boa noite, senhor Ovidio. Eita, senhor Ovidio. Boa noite. Boa noite pra você. Deixa eu ver mais. Eliette, você, muito obrigado. Olha, eu só tenho que agradecer a você. Thank you. Olha como eu estou falando inglês. Meu Deus do céu. Jesus, é benção mesmo, é benção, viu? É só o que ele sabe dizer, viu, gente? Só o tanto. Toma, Thalita. Ai, são uma graça. Opa, agora dá uma saber. Deixa lá. Bora. Solta. Ai, gente. Nós estamos desse lado, né? É. Gente, olha a folia aí. Agora a gente... Parecendo um maluquinho. Hoje precisa gravar aqui, ó. Pareceu mesmo. Pareceu. Aquele rapaz ali, ó. Pareceu com o Betinho. Pois é isso, gente. Tchauzinho. Boa noite. A gente tá indo pra casa, né, Dancida? É, sim. O frio que você tá vendo. Quem disse que tá frio? Tá sim. Meu tá Deus do céu. Quem foi que disse que tá frio? Não tá frio não, gente. Tá não. Tá suando. Cheiro, gente. Tchauzinho. É só plástico.